vamos lá. Prescrição e decadência, próximo ponto aqui da nossa revisão. Nós não podemos confundir prescrição com decadência. São dois institutos relacionados à perda de algo em razão do tempo. E por isso talvez muitos acabem por confundir as expressões. E esses temas são muito cobrados em concurso, especificamente as suas distinções. Então, precisa ficar bem claro. Vamos lá. Primeiro, entender o que é prescrição. Prescrição é a perda de uma pretensão. Prescrição é a perda de uma pretensão. Pretensão de exigir de alguém determinado comportamento relativo a direito patrimonial e disponível. Então, prescrição é a perda de uma pretensão. Pretensão do quê? De exigir de alguém determinado comportamento relativo a direito patrimonial e disponível, em razão do tempo. Se eu estou falando de direito patrimonial e disponível e relativo, estamos, evidentemente, no contexto do direito obrigacional. Veja, na relação obrigacional, nós temos ali um devedor e um credor. O devedor, ele deve cumprir uma prestação em favor do credor. Se ele não cumprir essa prestação no tempo determinado, surge para o credor a pretensão de exigir judicialmente o cumprimento da prestação. É o que chamamos de responsabilidade civil. Débito versus responsabilidade. O devedor tem que cumprir uma prestação em proveito do credor. Se ele não cumprir essa prestação, surge para o credor a pretensão. Da violação do direito, surge para o credor a pretensão. Pretensão essa que deve ser exercida dentro de um lapso temporal, sob pena de prescrição. Viu a relação dos pres, né? Prescrição é a perda de uma pretensão. A pretensão ela surge quando o devedor deixa de voluntariamente cumprir uma prestação. A pretensão decorre da violação de um direito. Cuidado, prescrição não é a perda do direito de ação, como muitos costumavam falar. De forma alguma, ação é um direito público, né, condicionado lá, teoria eclética, direito processual civil. Veja, direito de ação é uma coisa. Direito de ação é uma coisa. Quando nós temos a prescrição, eu não perdi o direito de ação. Tanto não perdi que se ajuizar a ação de cobrança de uma dívida prescrita, o juiz julgará o mérito. Julgará o mérito. Então, eu tive ação. Eu tive ação. Prescrição não é a perda do direito de ação. De forma alguma, prescrição é a perda da pretensão em razão do tempo. Ah, veja lá, artigo 189 do Código Civil. Violado o direito, nasce para o titular a pretensão, a qual se extingue pela prescrição nos prazos previstos na lei. Então, para a configuração da prescrição, nós temos alguns requisitos, quais sejam a existência de uma pretensão que possa ser alegada em juízo, a inércia do titular, a continuidade da inércia pelo prazo previsto na lei e a inexistência de fato que a lei classifique como impeditivo, suspensivo ou interruptivo. Então, tem uma pretensão, o credor fica inerte, permanece inerte até o término do prazo previsto na lei e não tem nenhuma causa impeditiva, suspensiva, nem interruptiva. Perfeito. Prescreveu. Prescreveu. Questões importantes relacionadas à prescrição. Primeiro, os prazos de prescrição não podem ser alterados por acordo de partes.
Prazo prescricional não pode ser criado nem modificado pelas partes, artigo 192 do Código Civil. Agora, apesar de não poder ser criado nem modificado pelas partes, o prazo prescricional pode ser renunciado. Renunciado, expressa ou tacitamente. Desde que não prejudique terceiros, e aí está o grande detalhe dessa questão, e seja realizada após a consumação do prazo. Após a consumação do prazo. Prazo de prescrição não pode ser criado e nem modificado, mas pode ser renunciado, expresso ou tacitamente, desde que não prejudique terceiros e seja realizado depois da consumação do prazo. Prescreveu. Prescreveu. O devedor foi lá e pagou voluntariamente. Tá? Tacitamente, o quê? Renunciando à prescrição. Eu não posso fazer isso no início. Tá? Lá na hora de fazer o contrato, coloca lá uma cláusula em que o indivíduo renuncia o prazo prescricional. Não, isso ele não pode fazer. Forma alguma. A renúncia da prescrição é autorizada, expressa ou tacitamente, desde que não prejudique direito de terceiro e seja realizado depois da consumação do prazo previsto na lei. A prescrição, ela não extingue a obrigação. Ela torna essa obrigação natural. Ou seja, a obrigação, ela existe, mas não pode ser cobrado em juízo. Tanto existe que, se eu pagar voluntariamente, não cabe repetição de indébito. Por que não cabe repetição de indébito? Porque eu paguei o que eu devia. O credor é que não poderia me exigir judicialmente, coercitivamente, porque a pretensão dele estava prescrita. Mas eu continuei devedor e fui lá e paguei voluntariamente. Eu paguei uma dívida. Não cabe repetição de indébito, porque o débito existia. Entendam, prescrição não extingue a obrigação. Não extingue a obrigação. Ela torna a obrigação natural, uma espécie de obrigação. Obrigação natural, que é aquela que existe, tem débito, mas não tem responsabilidade. Não pode ser exigida. Como, por exemplo, a dívida de jogo. Outro exemplo de obrigação natural. Por isso coloquei aqui, ó, o pagamento da dívida prescrita não enseja repetição de indébito. A prescrição pode ser alegada em qualquer grau de jurisdição. Artigo 193. E a decadência ou caducidade? A decadência é a perda do direito material. Tá? A decadência não é a perda da pretensão, porque, na verdade, no contexto da decadência nem existe pretensão. A decadência é a perda do direito material propriamente dito. Existem alguns direitos chamados potestativos, porque dependem apenas da vontade do seu titular para exercê-los. Direitos que devem ser exercidos dentro de um prazo. Se eu não exercer o direito dentro desse prazo, eu perco. Eu perco. É nesse contexto que falamos em decadência. Decadência como perda do direito material propriamente dito. Perda de um direito potestativo que não foi exercido no prazo previamente estabelecido ou previsto na lei. O prazo decadencial pode ser previsto na lei, pode ou convencionado pelas partes. Uma diferença entre os dois. Porque o prazo de prescrição não pode ser criado nem modificado. O prazo de decadência pode ser previsto na lei ou convencionado pelas partes. Principais diferenças entre prescrição e decadência. A prescrição, ela extingue a pretensão. Nós vimos. A decadência extingue o direito material, potestativo, propriamente dito. Quando eu penso em prescrição, estou me referindo a direitos subjetivos patrimoniais, disponíveis e relativos. Já decadência está relacionada a direitos potestativos com prazos para serem exercidos. Como é o caso, por exemplo, do prazo para anulação de um contrato viciado por erro.
né, ou outro vício de consentimento. Esse prazo é decadencial. Estou diante de um direito potestativo. A prescrição pode ser renunciada, desde que não ofenda direitos de terceiros, e realizada depois da consumação total do prazo, a decadência não pode ser renunciada. Quando decadência legal, não pode ser renunciada. A prescrição não pode ser alterada nem criada pelas partes. Prazo prescricional não pode ser criado, não pode ser modificado pelas partes. Já os prazos de decadência, se forem prazos legais, não podem ser modificados e nem renunciados. Agora, se forem prazos convencionais, é evidente, poderão sim ser modificados pelas partes. Prescrição pode ser alegada pelo interessado, qualquer grau e tempo. Pode ser alegado pelo interessado, qualquer tempo, grau de jurisdição. A decadência também pode ser alegada pelo interessado a qualquer tempo ou grau de jurisdição. A prescrição admite impedimento, suspensão e interrupção. O legislador nos traz um rol de causas impeditivas, causas suspensivas e também um rol de causas interruptivas da suspensão. Por exemplo, não corre prazo de prescrição contra absolutamente incapaz. Não corre prazo de prescrição entre cônjuges na constância do casamento. São causas impeditivas, se o prazo ainda não começou, ou causas suspensivas, se deflagradas no curso do prazo. Agora, decadência não admite impedimento, nem suspensão e nem interrupção. No que toca a decadência, não se fala em prazos de interrupção, de impedimento e de suspensão. Único prazo aplicável também à decadência, ou melhor dizendo, única causa suspensiva, impeditiva, também aplicada à decadência, é o absolutamente incapaz. Única exceção, quando se tratar de absolutamente incapaz, aí o prazo de decadência também não corre. A prescrição pode ser conhecida ex officio pelo juiz. Então, o próprio juiz, ex officio, pode conhecer da prescrição, o que culminará numa decisão de mérito, num julgamento de mérito. O juiz pode fazer isso. Se o juiz não o fizer, a qualquer momento ou grau de jurisdição, a parte pode alegar. Já a decadência, se for legal, o juiz pode reconhecer de ofício. Se não reconhecer, pode ser alegada a qualquer tempo ou grau de jurisdição. Agora, se for convencional, o juiz não pode conhecer de ofício. Não pode conhecer de ofício. E, nesse caso, a parte ainda assim poderá alegar a qualquer momento, a qualquer tempo. Ok? Ótimo. Próximo passo da nossa revisão, direito das obrigações, parte especial do Código Civil. E o que eu separei para nós aqui foi um rápido estudo sobre a obrigação de dar. Só que, antes disso, nós precisamos entender que as obrigações, né, elas também possuem alguns pressupostos de existência, alguns elementos essenciais. São elementos essenciais da obrigação. Elemento subjetivo, porque eu tenho que ter pelo menos dois sujeitos, um devedor e um credor. Elemento objetivo, eu preciso ter um objeto imediato, que é a prestação, e um objeto mediato, que é o bem da vida. E temos ainda que ter um elemento espiritual, que é o vínculo obrigacional, o que criará o débito, que, se não for cumprido voluntariamente, implicará em responsabilidade. Agora, especificamente quanto ao elemento objetivo, objeto mediato, o bem da vida, e o imediato é a prestação. Só existem três prestações: dar, fazer e não fazer. E dessas três prestações é que nós extraímos as modalidades de obrigação quanto ao objeto, que são as obrigações de dar, as obrigações de fazer e as obrigações de não fazer. O que eu quero compartilhar com os senhores nessa revisão de civil é sobre as obrigações de dar.
certamente a mais cobrada em concursos públicos, porque se divide em várias espécies. Primeiro, eu tenho duas espécies de obrigação de dar. Obrigação de dar coisa certa, obrigação de dar coisa incerta. E esta obrigação de dar coisa certa ainda se bifurca em obrigação de dar, entregar, ou obrigação de restituir coisa certa. Veja, primeiro, qual a diferença de coisa certa para coisa incerta? Coisa certa é aquela coisa absolutamente, perfeitamente determinada e individualizada quanto a todas as suas características. Todas as características do objeto estão absolutamente identificadas, de modo que ele se tornou individualizado, determinado e único no mundo jurídico. Por isso, a coisa incerta é aquela coisa, aquele bem, que não foi individualizado quanto todas as suas características, mas pelo menos quanto ao gênero e quantidade. Acontece que existem vários outros bens com aquelas características, de modo que esse objeto, né, ele não é único no mundo jurídico. Na hora de executar a obrigação, é preciso concentrar. Concentrar a obrigação. Concentrar que significa o quê? Escolher. O devedor tem que entregar determinado bem. Só que esse bem não foi individualizado com relação a todas as suas características. Só quanto ao gênero, quantidade, então existe vários. Na hora de entregar, ele vai pegar um desses vários e, determinando o objeto, entregá-lo. Percebeu? A coisa certa, perfeitamente determinada, individualizada, é única no mundo jurídico. A escolha é feita lá na negociação. No máximo, na conclusão da relação negocial. Já a coisa incerta, ela é determinável, não individualizada. Existem vários objetos com aquelas características. E no momento de execução, um será pinçado e entregue. Portanto, ele é substituível. Mas cuidado. Cuidado, já vi muitos errar em questões por uma falta percepção do conceito. Coisa certa, determinado. Coisa incerta, determinável. Cuidado, cuidado, cuidado. Já ouvi vários falarem o seguinte: coisa certa é a coisa determinada, coisa incerta é a indeterminada. Está errado. Está errado. Porque quando falarmos sobre o plano do negócio jurídico, a escada pontiana, nós vimos que o objeto precisa ser lícito, possível, determinado ou pelo menos determinável. Então, se o objeto fosse indeterminado, o negócio seria inválido. É verdade? Pois bem, coisa certa, absolutamente determinada, desde a conclusão do negócio. Coisa incerta, determinável, não individualizada. Ela não é única, mas precisa estar indicada, ao menos pelo gênero e quantidade. Na obrigação de dar coisa certa, como é uma coisa única no mundo jurídico, totalmente determinada, quanto a todas as suas características, como aquele carro, né, um Ford Focus azul, vidros elétricos, placa ABC 1234, ainda que existam vários Ford Focus azuis, né? Vidros elétricos, ar-condicionado, teto solar, etc. Só tem aquele com a placa ABC 1234. Então é coisa certa. É coisa certa. Coisa individualizada. Só existe ele. E se existe apenas ele? Se existe apenas ele, o devedor não pode obrigar o credor a receber outro. E o credor não pode obrigar o devedor a entregar outro. Por isso afirmamos que as obrigações de dar coisas certas, elas são
regulamentadas pelo princípio da especificidade. Isso mesmo, princípio da especificidade, fundamental, basilar para as obrigações de dar coisa certa. Segundo qual, o credor não pode exigir do devedor coisa diferente, ainda que de menor valor. E o devedor não pode obrigar o credor a receber coisa diferente, ainda que de maior valor. Se o objeto da relação contratual é aquele fusquinha, placa ABC 1234, o devedor não pode me obrigar a receber aquela Ferrari. Obrigar ele não pode, porque a obrigação é de dar coisa certa, coisa única, princípio da especificidade. Agora eu posso aceitar? É lógico que eu posso, e muito provavelmente eu aceitarei. Ótimo. Notem, pelo princípio da especificidade, o devedor não pode ser obrigado a entregar coisa diversa. O credor não pode ser obrigado a receber coisa diversa. Mas eles podem convencionar. Se os dois concordam com o pagamento mediante a entrega de um bem diferente do que foi contratado, por que não? Autonomia privada. Nessa hipótese, estarão então firmando o que chamamos de dação em pagamento. Artigo 356, artigo 313. Dê uma lida, não deixe de ler. Artigo 313, artigo 356. Outro princípio fundamental da obrigação de dar coisa certa é o princípio da gravitação jurídica, princípio da acessoriedade, princípio segundo o qual, nas obrigações de dar coisa certa, a prestação abrange os acessórios do bem principal. Princípio do accessorium sequitur principale. Acessório sequitur principale. Se eu estou alienando uma coisa certa e não falei absolutamente nada sobre os acessórios, a presunção é de que os acessórios estão abarcados, estão abrangidos pelo negócio. Princípio da gravitação. Eu estou vendendo essa caneta para você. Essa aqui, ó, absolutamente individualizada com relação a todas as suas características. Essa. Aí na hora de entregar, eu pego a tampinha e te entrego só a caneta. Opa, não senhor. A tampinha vai junto porque ela é acessório. Gravitação jurídica. Princípio da gravitação jurídica. Até posso afastar os dois objetos, mas isso terá que ser feito expressamente. Expressamente. Se o contrato não dispuser sobre os acessórios, eles presumem-se abrangidos pelo negócio jurídico. Princípio da acessoriedade. Artigo 92. Principal é o bem que existe sobre si, abstrata ou concretamente. Acessório, aquele cuja existência supõe a do principal. Artigo 236, a obrigação de dar coisa certa abrange os acessórios dela, embora não mencionados, salvo se o contrário resultar do título ou das circunstâncias do caso. Artigo 93, muito cuidado, acessório não se confunde com pertenças. Acessório segue o principal, estão abrangidos pelo contrato. Pertenças não. Pertenças não. Artigo 93. São pertenças os bens que, não constituindo partes integrantes, se destinam de modo duradouro ao uso, ao serviço ou ao aformoseamento de outro. Já o artigo 94, observem, os negócios jurídicos que dizem respeito ao bem principal não abrangem as pertenças, salvo se o contrário resultar da lei, da manifestação de vontade ou das circunstâncias do caso. Então, veja, acessório segue o principal, salvo se as próprias partes separarem. Pertença, não. É o caso de um quadro, de um piano, né, de uma mesa, de um móvel dentro da casa. Fui lá ver a casa e tinha aquela mesa bonita, um piano, quadros, etc. E aí comprei, e agora quero as pertenças... Se não estava previsto no contrato, não tem nada disso, não. Pertença não segue o principal. Acessório é que segue o principal. Considerando que
a obrigação de dar coisa certa envolve um bem único, princípio da especificidade, o credor não pode ser obrigado a receber coisa diversa, ainda que de maior valor, o que acontecerá se essa coisa certa perecer, ou se ela deteriorar, e não houver acordo entre as partes para uma solução pacífica? O contrato só envolvia um bem, único, coisa certa, e ele pereceu. Ele deteriorou e as partes não têm acordo. E aí? Essa é a grande preocupação do legislador ao tratar das obrigações de dar coisa certa. E aí eu chamo a atenção dos senhores que o segredo está no fato de identificar quem é o dono da coisa certa. Porque, neste caso, nós vamos aplicar o princípio do res perit domino, a coisa perece para o dono. Se a única coisa, coisa certa, determinada, individualizada, pereceu e não existe acordo entre as partes, quem era o dono? O devedor ou o credor? Então, esse dono é que vai sofrer o prejuízo. Res perit domino. Aí, notem, quando que a propriedade sai do devedor para o credor? Na tradição. Então, se o bem perecer antes da tradição, o devedor era o dono. Depois da tradição, o credor era o dono. Assim identificamos quem ficará no prejuízo. Mas vamos lá, fazer isso de uma forma um pouco individualizada. Obrigação de dar coisa certa, modalidade entregar. Você se lembra lá do primeiro quadrinho que a obrigação de dar coisa certa pode ser de entregar ou restituir. Na obrigação de entregar, o devedor é o dono. Estou te vendendo o meu carro. Coisa certa. Eu sou o dono dele. Até a tradição. Então, o que acontece se o carro perecer antes da tradição? Se perecer antes da tradição sem culpa minha, o contrato será resolvido. Se você me pagou alguma coisa, eu vou ter que devolver. Status quo ante. E o prejuízo vai ficar para mim. Por quê? Porque eu ainda era o dono. Então, eu te vendi o carro. Antes de te entregar, ele pereceu. Sem culpa minha. Sem culpa minha. O contrato será resolvido. Se você já me pagou alguma coisa, eu tenho que te devolver. E eu vou ficar no prejuízo. Res perit domino. Agora, se a mesma coisa aconteceu por culpa, qual é a solução? A mesma. A mesma. O contrato será resolvido, eu te devolvo valores eventualmente adiantados, ficarei com prejuízo. Mas aí, em razão da culpa, se você sofreu algum dano, eu também serei responsabilizado pelas perdas e danos, por causa da culpa. Da culpa. O bem pereceu antes da tradição. O contrato resolve, devolve-se valores eventualmente adiantados, devedor fica no prejuízo, porque ele era o dono. Se a perda decorreu de culpa, ainda poderá ser responsabilizado por perdas e danos. Agora, se o bem não pereceu, ele deteriorou. Eu te devia o carro, bati o carro, não pereceu, mas deu uma amassada significativa, deu lá um estrago no carro. E aí? Veja bem, se deteriorou sem culpa, o contrato resolve, opa, o bem ainda existe. É coisa única? É, mas ainda existe. E se ainda existe, eu vou ter que dar a opção para você, credor. Você, credor, vai escolher. Você quer receber o bem deteriorado com abatimento no preço, óbvio, ou você quer resolver o contrato. E aí o bem vai ficar para mim e eu tenho que te devolver algum valor adiantado. Isso aí. Se o bem deteriorar sem culpa, o credor poderá escolher resolver a obrigação ou aceitar a coisa como está, abatendo no preço o valor da deterioração. E eu, devedor, que era o dono, afinal ainda não tinha entregue, vou ficar com o prejuízo da deterioração, né? Se você aceitar o carro com abatimento no preço, beleza, o prejuízo não foi total. Mas o prejuízo que existiu, eu é que sofro. Res perit domino. Se a deterioração decorrer de culpa,
Mesma coisa, o credor pode aceitar o bem com abatimento no preço ou resolver o contrato, status quo. Só que em qualquer uma das escolhas, ainda terá direito à indenização por perdas e danos, se houver. Já na obrigação de restituir coisa certa, obrigação de dar coisa certa, modalidade restituir. Na obrigação de restituir coisa certa, meus caros, o credor é o dono. É isso aí. Eu te emprestei o meu carro, eu te emprestei o meu carro. Te emprestei o meu carro, ele está com você, você é o dono? Não, você não é o dono, você tem posse. Você tem posse e tem uma obrigação, obrigação de me devolver. É evidente, obrigação de restituir coisa certa. Então você é devedor da restituição. Quem é o dono do carro? Eu, que sou o credor nessa relação obrigacional. Então nas obrigações de dar coisa certa, modalidade restituir, o credor é o dono, o devedor tem apenas posse. Apenas posse. O credor é que é o dono. Considerando lá a regra do res perit domino, se o bem perecer sem culpa, eu vou ficar no prejuízo. Te emprestei o meu carro e o carro foi roubado. Você tem que me pagar alguma indenização? Não. Você não tem que pagar nenhuma indenização, porque a coisa perece para o dono. Essa era uma obrigação de restituir coisa certa. Você só tinha posse. Eu vou ficar a ver navios. Vou ficar no prejuízo. Exatamente. Alguns acham isso injustiça. De forma alguma, é a aplicação da norma jurídica. Res perit domino. A coisa perece para o dono. Eu te emprestei o meu carro. Obrigação de restituir coisa certa. Você tem que me devolver. Se antes de devolver, sem culpa sua, o carro perecer, acabou. Você não me deve nada. Vou ficar no prejuízo. Porque eu era o proprietário. Agora, se perecer por sua culpa, aí é óbvio. Você vai me indenizar. Vai me indenizar. Afinal, teve culpa. Então, tem a configuração de um ato ilícito. E se o bem deteriorar? Se o bem deteriorar? Veja, se o bem deteriorar sem culpa, eu vou ser obrigado a aceitá-lo tal qual se encontre, sem qualquer direito à indenização. Qualquer direito à indenização. Então, te emprestei o meu carro, antes de devolver, sem culpa sua, ele deteriorou. Né? Deu lá uma enchente, molhou todo o carro por dentro, aquela coisa, mas não estragou não, mas deteriorou. Alguém bateu no carro, estragou sem culpa nenhuma sua. Eu terei que aceitar o carro de volta, tal qual se encontre, afinal eu sou o dono, credor, res perit domino. Agora, se teve culpa sua, vou aplicar o artigo 236. Eu posso me recusar a receber o bem e exigir o valor dele, ou eu posso aceitar o bem tal qual se acha, com abatimento no preço, em qualquer das situações, perdas e danos. Ok? Em qualquer das situações, perdas e danos. A jurisprudência determina a aplicação do artigo 236. Artigo 240 do Código Civil vai falar para aplicar o artigo 239, mas não tem como aplicar o 239, porque o carro ainda existe. Ele não pereceu. 239 está falando de perecimento. Não tem como aplicar. Por isso a jurisprudência determina o quê? Que, na verdade, nesse caso, se aplica o 236. Deterioração sem culpa não é entregar coisa certa. O credor pode aceitar o bem com abatimento no preço, ou rejeitá-lo, exigindo equivalente, em qualquer das hipóteses, perdas e danos. Ok? E na obrigação de dar coisa incerta? Coisa incerta é coisa substituível. Determinada, ao menos pelo gênero e quantidade, mas ela não é individualizada, ela não é determinada. Determinada quanto a todos os seus elementos, então ela não é única. Se ela não é única, não há que se falar em perdas e danos. Aqui não aplicaremos o res perit domino. Aplicaremos o genus nunquam perit. Gênero nunca perece. O devedor não poderá alegar perda ou deterioração
ainda que por caso fortuito ou força maior. Entrega o outro, tem mais bens com essas características. Próximo ponto,